Desenvolvemos um sistema inteligente de irrigação que vai poupar 40% da água durante o processo. E esperamos que tenha um grande impacto, porque 60% da água doce usada a nível global é para irrigação. A água é preciosa, sobretudo nas regiões onde a precipitação é escassa. Para os agricultores, irrigação inteligente significa melhores culturas a um custo mais baixo. Intercrop é uma empresa aqui em A nossa empresa está sediada no sul de Espanha e produz culturas destinadas à quarta gama e a saladas embaladas. A ensalada de bolsa. Estes produtores em Espanha estão entre os primeiros a experimentar este sistema inteligente de irrigação. Um sistema que lhes diz quando é necessário ligar ou desligar a irrigação, dependentemente da umidade no solo. Sabe exatamente a quantidade de água que qualquer colheita necessita. O que nós fazemos é colocar estes sensores no solo. Estes são sensores padrão. E depois estes comunicam-se em fios com a porta de ligação e isso comunica de volta com a internet, com o produtor. Os investigadores dizem que o sistema deve ser eficiente em termos de custos. Depende de componentes acessíveis e os agricultores podem usar qualquer smartphone ou PC de secretária para verificar as recomendações. O sistema Waterbee é um sistema que aprende, pode introduzir-se nele dados estatísticos. As recomendações que vêm deste sistema através da página de internet são muito úteis para nós. A página de web que tem é muito útil para nós, podemos utilizá-la. Desenvolvido no âmbito de um projeto financiado pela União Europeia, o sistema inteligente de irrigação está a ser testado em vários climas, em Espanha, Estónia, Itália, Malta, Suécia e Reino Unido. O mercado potencial pode valer 500 milhões de euros na Europa. No trabalho pan-europeu com os parceiros, identificámos uma necessidade real. Identificámos uma tecnologia moderna que pode responder à necessidade de irrigação inteligente. E trata-se de um produto comercial muito rentável.